Sejam bem-vindos ao Sonata TV, eu sou o Rafael Dantas e no vídeo de hoje eu vou te mostrar o que é uma fermata. Eu vou abordar a explicação da fermata de dois jeitos diferentes, tá? Eu vou começar explicando a parte técnica, o que é o símbolo e como você identifica isso numa partitura. Então essa primeira parte é voltada muito mais para os estudantes de música ou estudantes de regência e por aí vai. Porém, eu vou colocar exemplos práticos da utilização de fermata. A gente vai ouvir trechos de obras onde a fermata acontece para a gente aprender juntos. Para você que é novo no universo da música erudita ou por acaso você já tem um conhecimento e já ouve há bastante tempo, você também ajudar a entender onde é a fermata, como usa e para quê. Fermata é esse símbolo aqui que aparece na partitura ou em cima de uma nota ou em cima de uma pausa. E toda vez que ele aparece, significa que a pulsação da música vai parar, ou nessa nota, ou nessa pausa. Então ela tem um efeito onde a música está seguindo, estão rolando as notas e de repente segura. Então parece que realmente a música segura ou numa nota, ou então ela pode parar num silêncio. E aí, o quanto tempo esse silêncio vai durar ou essa nota vai durar depende de muitos fatores. Depende muito também do bom gosto do intérprete, do instrumentista ou do regente que está à frente da orquestra. Depende muito da época e também depende do tipo de fermata que está na partitura. Porque se uma obra é muito longa ou o compositor quer que aconteça fermatas em vários lugares da música, só que de maneiras diferentes, você pode indicar uma fermata normal, uma fermata curta e uma fermata longa. Só que isso não tem uma duração certa. Isso realmente depende da sensibilidade e do bom gosto de quem vai estar apresentando essa obra. Bom, eu queria falar para vocês também que uma forma que vocês conseguem ajudar o Sonata TV a crescer é muito simples. Tem muita gente que entra aqui no vídeo e não está inscrito no canal, então por favor, se inscrevam no canal e deixem um like, que o like ajuda muito porque o robozinho do YouTube, o algoritmo, ele entende quando tem muito like que esse conteúdo é relevante e ele vai mostrar para cada vez mais pessoas. Então curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Bora! Vamos ouvir então dois exemplos de fermata. Uma em nota e outra em silêncio. Bom, a gente escutou os primeiros compassos do primeiro movimento da famosíssima e maravilhosa Quinta Sinfonia de Beethoven. Se vocês forem prestar atenção, ela sempre começa com pam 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 pam. Pam, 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 pam. A fermata acontece na última nota do motivo. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. E assim a obra segue. Então, se a gente for olhar a partitura, na última nota vai estar o símbolo de fermata e o regente segura. É claro o gesto do regente segurando a nota e seguindo pro compasso seguinte. Bom, esse segundo exemplo é uma fermata que está numa pausa. Vem da obra O Poema do Êxtase, do compositor Scriabin. E a obra, ela tá vindo de um crescendo, a orquestra toda aumentando o volume, dinâmica, entrando instrumentos, e quando chega no ponto chave, o regente corta e segura o silêncio para aí entrar na parte final da música, que é um outro crescendo que vai culminar num fortíssimo, esforçado. A música termina bem lá no alto. Quando você estiver assistindo
seja ao vivo ou seja numa gravação ou no YouTube, é muito fácil você perceber onde estão as fermatas, porque é um gesto muito claro. Como a música tá nas mãos do regente ou do instrumentista líder, o gesto tem que ser muito claro. Então, se a gente for prestar atenção na regência, tanto na nota quanto na pausa, é muito claro quando o regente está segurando e quando a fermata termina. O gestual é muito claro e a sensação do que a música está segurando é muito clara. Então, você está ouvindo a música, você sentiu que segurou uma nota ou tem uma pausa que também está segurando a música, fermata. Mas aí, você já conhecia o recurso da fermata? Deixa aqui nos comentários outras músicas que você já identificou que tem fermata, seja de silêncio ou seja uma fermata em cima da nota. E não se esqueçam de curtir o vídeo, se inscrever no canal e a gente se vê na próxima semana. Um abraço!